Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é Maquiavi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Fortnite Battle Royale. Pessoal, é o seguinte, muita gente tá me mandando mensagem ali no Twitter e no Instagram falando que o Vortex ali, o Vórtice, Vortex, qualquer coisa que você pode chamar buraco negro, ou buraco de minhoca, de cabana solitária desapareceu. Mas não, ele não desapareceu. Isso eu acho que é um bug, que algumas partidas ele aparece, algumas partidas não, e algumas partidas ele aparece para algumas pessoas e para outras não. Por exemplo, hoje eu tava numa partida com a Jéssica, para ela tava aparecendo e para mim não. A gente tava em dupla. Então, tipo, não dá para entender como que funciona. Eu vou estar mostrando exatamente isso na prática. Eu vou estar caindo aqui agora lá em Cabana Solitária, vou mostrar como é que tá. E aí a gente vai, eu vou indo em várias partidas aqui até a gente achar uma partida que não tenha, para vocês verem que ele realmente não sumiu. Ele ainda continua lá, tá, pessoal? Ó, eu tô caindo aqui agora e o Vortex tá ali, certo? Então vamos cair em outra partida. Ó, pessoal, vocês podem estar vendo que na segunda vez que eu caí aqui, ó, não tem Vortex nenhum. Nenhum. Ó, é como se não existisse nada. A placa sumiu, mas não tem Vortex, não tem barulho, não tem nada. Eu não cortei o vídeo, só acelerei justamente para vocês verem que não tem edição nenhuma. Realmente é um bug. Eu vou cair aqui mais uma vez e aí a gente vai ver como é que tá. Ó, na terceira vez também não tinha. Então vamos cair mais uma. Ó, pessoal, na quarta vez que eu caí aqui, não, a coisa tá aqui, do mesmo jeito. Ou seja, comprovado, real, é um bug. Eu não faço ideia do motivo. Então é isso aí, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostaram, não esqueça de deixar o seu gostei, se inscrever no canal, compartilhem o vídeo e até a próxima. Valeu e falou!